Não, a renovação do Marega não tem nada a ver com o Cortes ou não. O Marega tinha um salário alto, naturalmente já é público que o Marega vai ganhar 5 milhões, vai ganhar 15 milhões em 3 anos limpo, e só o Futebol Porto custaria 30 e tal milhões. Não é preciso ser expert nem em contas nem em futebol para perceber que isso era inviável. Não é só da plantela, é toda a gente. Parece que até nos jornalistas está a haver cortes, o que eu lamento.